Presidente da República reimpediu a autorização russa parlamento ato halal viagem serviço ba Indonésia. Presidente da República José Ramos Horta foi em visita oficial ba quartel general FDTL Fatuhada segunda semana ne informa. Minha parte harukona pedido autorização ba parlamento nacional e a semana kotuk ato halo viagem serviço ba Indonésia. Pedido chefe estado ba parlamento nacional ato huso autorização ba ninia viagem para Eliur. Tan ba simo convite husi ni homólogo presidente da República Indonésia onde trata assunto estadunidense. Lá já foi uma garuca, de carta né, normal, de entrada, viagem, mas não é, tem que, curso de autorização. Ou seja, o parlamento, portanto, ao reindeita, e, portanto, ao lei de preocupação, olha, né, ocupação, nós agora, prepara de dias viagem, né, ao lado do Indonésia, né, para o resultado. Viagem né, dia glosba e tenha nação rua né, ba Indonésia e ba Timor-Leste. Tuir Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo si anulo recin lima, con a ba competência Parlamento Nacional. Número tolo a linha H teten. Parlamento Nacional mak fo autorização ba Presidente República nia deslocação e a visita estadunian. Tuir plano, chefe estado honia delegação, se desloca ba Indonésia e aloron sanulo resin walu to aloron ruanulo resin hat fulan zulune. Bem-vinda, Ximenes, GMN.